Queridos animais de tetas, estamos aqui nesse calor da porra para trazer de volta o Genji Batata mais amado do Brasil. Recentemente a gente tem trazido uns vídeos aí de MD10, competitivo, estresse. Aí tem gente xingando, aí tem partidas desbalanceadas, aí tem a net caindo. E o nosso canal não é disso, né? Todo mundo faz gameplays, né? Todo mundo faz competitivo, serião, tryhardão. E o negócio aqui é divertimento. O negócio aqui é o quê? Entretenimento. O negócio aqui é amizade. O negócio aqui é zoeira. É full zoeira. Se você é da zoeira, deixa aí seu comentário falando, escreve aí no comentário. Full zoeira. Full zoeira. O Dash vai saber que você é da zoeira, ok? Vamos passar por aqui, vamos flanquear, porque é isso que a gente faz de melhor. Olá, Ana. Grande abraço. Oh, meu Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus! Meu Deus! Contar com o healer no platina é a mesma coisa que, não sei. É isso. Cara, contar com o healer no platina, esquece. Sério, esquece já. Esquece. Para por aqui, galera. Contar com o healer na platina, esquece, na moral. Nada, pode nos deter. Olha lá! Robô gigante, eu perdi o robô! Robô gigante, eu perdi. Olha lá, diva. Vou te matar do seu próprio tirinho. É, não foi o caso, mas... Olha o Junkrat pegando sozinho o ponto aqui, velho, bem loucão. Junkrat bem loucão. E tinha uma trap aqui, ó. Eu fiquei esperto, porque tinha uma trap, claramente. Queridos! Se com esse meu Genji horrível eu conseguir chegar no diamante, vocês com qualquer personagem da vida de vocês conseguem. Na moral, na verdade, de verdade, no coração, vocês conseguem. Vocês conseguem, na moral. Não existe, não existe, não existe a mínima possibilidade de vocês não pegarem, né, os seus melhores aí, suas voeiras aí, né. Opa, macaco. Não quero macaco, preciso de vida. É o macaco aqui atrás, hein, gente? É o macaco aqui atrás. Olá, adivinha! O gerador escuro foi destruído. Isso. Ana, miltou, está tudo bem. Cara, eu não quero sacar minha lâmina do dragão só pra matar esse macaco. Ou essa diva, tá? Está morto. Muerto. Está morto. Tudo bem? Isso, Farita! Que isso? Que isso, Farita? Hoje não! Vamos pegar a cura, porque, né? Healer não tem. Healer não tem, né? Não tem healercito. Não tem healercito. Healzinho. Ai, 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 não pode ser! Me ajuda, time! Ah, foi cagado, na moral. Eu caí em cima da boia! Eu caí em cima da boia, chat. Ah, não, velho. Ô, time, me ajuda. Pessoal do YouTube, não. Não foi exatamente uma nubalhada, né, velho? Pô, velho. Falta de sorte. Tem a Simetra. A Simetra não tem TP. Ela tinha colocado gerador de escudos, né? Mas gerador de escudos claramente já foi para o saco. Buzz. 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 Primeiro ponto é TP, queridos que jogam de simétrico. Queridos que jogam de simétrico. Primeiro tempo ponto é TP. Queridos que jogam de simétrico. Não façam isso. Queridos que jogam de simétrico. Não façam. Não é. Primeiro ponto é TP. Tem a moeda aqui. Primeiro ponto é TP. Não acredito. Na moral. Primeiro ponto é TP. Primeiro ponto é TP. Vai voltar no tempo. Isso aqui não, nem precisava, né? Pisando ponto, time! Time batata, velho do céu. Na moral. Eu não tenho nem remorso de ser um Genji Batata nesse time, porque puta merda. De verdade, verdadeiro, ó. Primeiro não tem heal. Tô com 5 de cura, não tem cura. Deixa eu pisar aqui, porque aqui tem cura, aqui é bom. Segundo time não tá pisando ponto. Né, como é que defende o ponto sem pisar no ponto? Não tem. Né, deixa eu pegar aqui. A Aninha tá ali, opa, vamos caçar essa Ana, vamos. Vamos caçar essa Ana, carga de ultimate, delícia. Isso. Oi. Está com medo de lutar contra mim? É isso aí, queridos. Basicamente, estamos bem? Não estamos tão bem. Por quê? Né? Não pisa no ponto. Perdemos um terço. Perdemos, assim, a toinha BR. Perdemos muita toinha. Falou. Tracer, hoje não.
Tem uma mini diva ali também. Mini divazinha. Opa, já era. Aí vamos farmando o nosso ultimaço, né? Macaquito, vamos lá. Tem uma sombra ali. Cura melhorada. Isso, macaquito quase morto. Temos a lâmina do dragão pra gente nubar novamente se ele explodir pelo Junkrat, hein? Já temos a melhor lâmina do dragão do Brasil. Queridos, se disserem que existe streamer ou youtuber mais empolgadão que o Dest, mentiu, tá? Então se você faz parte aqui da galera da empolgação BR, aí você faz parte, pronto. Aí a galera bacana, entendeu? A galera bacana. Então aí você é da turma, aí você é da zoeira. Aí você é full da zoeira. Porque se disserem que existe outro, mentiu. Sou mais empolgadão mesmo, não tenho medo de falar porque não é mentira, é verdade. E aí o pessoal, o que é isso? Simetra lá, velho. Olha a Simetra onde é que tá, velho. Que loucona BR, velho. Não, Simetrinha, não. Será que consigo pegar aqueles dois ali? De gracinha? Né? Olha só. Junkrat e Ana. Nossa, Simetra, ela meio que suicidou, né? Olá, Junkrat. Olha só essa bombita, velho, do inferno. Oi! Preciso de cura, mas não vai haver cura, por quê? Porque o jogo é assim. O jogo é claramente assim. O jogo não existe cura. Não existe. Né? Se você tá recebendo cura, você tá contra as regras do jogo platina. Tá? Se você tá recebendo cura, você tá sendo cheater, não é pra receber cura. Tá bom? Opa! Vamos rasgar esse macaquito aqui. Cadê? Não tem mais. Vamos farmar nosso ultimaço de novo. Vai explodir o inferno ali. Opa! Falou, Junkrat! Que isso, velho? O cara levou o macaco pra onde? Não sei. Tome! Tô ficando bom! Quando eu fico bom no Genji Batata, é meio que um perigo. Por quê? Porque o Genji deixa de ser batata e a gente perde o quadro. É por isso que eu não jogo tantas partidas seguidas. Por quê? Porque o Genji vai deixando de ser batata. E não é isso que a gente quer, é isso que a gente quer. Pede pra nerfar, a gente vai na Ana aqui. Vai dar um olá na Ana, né? Porque ficar tirando seringuinha, brother. Eu tenho medo de vacina. Vai ficar tirando seringuinha em mim? Ah, vai ficar tirando seringuinha. Seringuinha, por favor. Então, estamos com prata e ouro e a base de objetivo e a base de tempo de objetivo. Não tá, tá ruim, Dash. Tá, não tá bom, mas também não tá ruim, entendeu? Tá mais ou menos. Franco atirador. Essa é a jogada mais humilhante que você pode fazer de Genji. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, que dor. Ai, que dor no curê. Ai, que dor no curê. Na moral. Tem uma Twin no curê ali também, ó. Será que consigo chegar lá? Que isso, bicho? Não! Opa, me acordaram, obrigado. Agradeço. Deixa eu pegar meu life aqui, porque não tem cura. Me healaram, me acordaram. Agradeço infinitamente. Tô na onda aí do agradecimento. Isso. Por que os caras não estão me curando mesmo? Usou tático ativado! Vamos! Pichamos! Nossa, se eu tivesse tomado aquele Rainu ali de cima, ali, ó. Aí, Destão! Pegando fogo! Que Genji horrível! Mas tá funcionando! Nós vamos chegar no diamante! Aqui é o canal da vibe, é o canal da hype. Vamos lá, jovens tetudos, para o ataque em Hanamura com Genji Impacta! Tá. Ah! Agora eu me sinto em casa, por quê? Porque aqui é só diversão, aqui é só zoeira, aqui é só aprendizado, aqui é só amizade, aqui é só, cara, só bullying, entendeu? É um bullying bom, um bullying divertido. Opa, já tomou um Hulk. Já... Está com medo de lutar contra nós? But, ok. Que isso, Simetra? Torres de Simetra. Tem Bastion ali, é isso? Olha lá, Bastion. É a ruiva. É a grande ruiva, a Widowmaker que eu refleti e matei como uma dedada. Ok, vamos ver o que tem aqui. Tem um Reinaldinho de delícia. Olá, obrigado pelo seu abalo terrestre de fogo. Isso, tirando aqui as coisinhas. Que meu time está para entrar. E aí a gente vai entrando.
Tem o ruivo e a ruiva? Não, é o Bruno. Olá, Bruno. Pessoal tentando me pescar. Gente, não é assim que faz, gente. Não é assim que faz. O time tá meio que... Eles não entram, velho. É a batatonese total, completa ali, a batatonese. Vamos nessa moça aqui. Puta! Isso, me dá bolas. Me dá bolas. Caralho, que reflexo no Bastion, véi. Que reflexo no Bastion, véi. Que reflexo no Bastion, véi. Achou que por eu estar com a faquinha da morte, eu não ia te refletir? Ah! Colocar escudo lá, véi. Colocar escudo lá. Tô empolgado, nós vamos ganhar isso aqui. Nós vamos ganhar. Eu vou pular lá, vou pegar esse teleporte que tá ali atrás que eu já vi. Porque trouxa, eu não sou! Agora o time está lá, ó, igual as batatas ali, ó. Com as batatas. Batatonese total. Batatonese está grande ali. Batatonese está grande. Vamos lá. Que isso, bicho? Que isso, Blizzard? Fez curva esse míssil, Blizzard? Ah, brincadeira. Pera aí, onde é que eu quero me... Ah, brincadeira! Brincadeira! Matou meu game de batata pelas costas. Brincadeira, Blizzard. Não, brincadeira isso aí, velho. Perdeiro. Tá pra cima do Roger, tá pra cima do Roger, tô sozinho aqui, ó. BR, sozinho BR. Sozinho BR aqui, ó. Bom. Olá, Merciless. Lutando fogo. Lutando juntos. Pronto, Reinaldo Leão. Tem que pegar life aqui. Porque essa foda. Ok. Peguei o life do soldado. É nóis. Peguei o life do soldado. Opa, teleporte. Teleporters. Ali, ó. Ah, brincadeira. É foda, velho. É foda. Tá atrás do ponto, teleporte! Tá atrás do ponto! Fui fritado por Vassimetra. Eu estava bem posicionado ali, mas... Ah lá, velho, indo tudo junto. Lá, indo tudo só... Ah, já morreu três, velho. Nós só temos 30 segundos, velho. Eu vou tentar dar uma voltinha aqui. Talvez eu consiga chegar lá numa boa. Brawl. Tirar o teleporte pisando no ponto, se pá. Tá. Encontrei o teletransportador. Nossa, velho, me embolei com a mecânica, véio, me embolei com os botões. Quando eu tô refletindo, não dá pra... Obviamente não dá pra... Pra escalar, né? Não. Quando eu tô refletindo, obviamente não dá pra escalar, não. Pisa no ponto, time! Pisa no ponto, time! Pisa no ponto, time! Ah, brincadeira! Tudo bem. Eu precisava só de um jogo pra chegar no diamante. Brincadeira. Brincadeira. Será que foi o Junkrat no cantinho? Olha lá, velho. A Zarya não tem. A Zarya tá com o pescoço concretado. A Zarya tá com concreto no pescoço. Não mexe o pescoço, né, Zarya? O cara tá atrás de você, Zarya. Gente, não seja jogador de pescoço de concreto, não seja, chateado. Agora em vez de faltar uma partida, falta duas. Ah, brincadeira, nem fui tão mal assim. Tava mandando benzaço, na defesa até terminei com todos os ouros. Lâmina do Dragão minha é um lixo, mano. Obrigado por assistir, meus queridos. Eu espero que vocês se divirtam aí com esse tipo de vídeo. Deixem aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês querem mais, se vocês querem outros personagens. Beijo do Dash, até a próxima.